Bonitinha, se você tá mal intencionada, com vontade de chegar chegando, com tudo naquela festa, a sua hora é agora. Nós vamos inspirar você com modelitos lindos, trazidos pela nossa parceira, a consultora de moda, nossa amiga Janete Avedizian. Jane, você tá boa? Bem, tá linda, hein? Você. Obrigada, obrigado, querido, por ter vindo. Tá tudo bem? Tudo ótimo, e você? Só tirar o que tá ruim, Jane, fica tudo bom. Lógico, fica tudo perfeito. Isso mesmo. Vamos começar então? Vamos. Vamos lá. É a Vanessa primeiro, né? É, Vanessa. Vanessa, já enchi ela de beijo em off. É, vocês pensam o quê? A quem não gosta, eu gosto. Ah, com certeza, a gente sabe. Isso aí, Esmeralda. Acertei? Esmeralda. Acertei. Certo. A Vanessa está muito bem colocada com essa roupa. Está perfeito. Observe que tem uma conjunção da Zibeline com o tecido de musseline fazendo um plissado. Achei plissado sensacional. Plissê, para mim, é provocação. É a grande moda. O decote em V, ele dá uma alongada na maneira. E a cor verde, sabe que é uma tendência muito forte desse verão. O verde está com muita força e lindo. Esse tom de esmeralda, então, a biju combinando, que é muito importante. Sempre eu digo que o decote nas costas também alonga. E outra coisa, essa roupa se presta para um casamento durante o dia, uma formatura. Sabe, tem muitos eventos agora durante o dia também, mas está tendo uma prevalecência muito grande de eventos durante o dia, casamentos e dos sítios. Então, você viu que é uma roupa que dá para tudo, não é? Mônica, essa é um muiuiuierão, olha que coisa. E olha que é linda mesmo. É. Esse tom de vermelho também é uma cor que é um tom de tomate, né? E observe que a saia tem movimento. A pessoa que tem um pouquinho mais de quadril, eventualmente, essa saia disfarça, deixa mais esbelta. É importante disfarçar o que a gente tem a mais e não é esconder. Embora eu goste muito de quadril. Eu sei, você gosta. E o decote, o bordado, todo bacana, à mão. Olha. É muito, muito trabalhoso. E, ao mesmo tempo, se tem a manguinha com esse tule que dá uma... Sabe, quer dar uma segurança, apesar de ser transparente, mas a pessoa com manga se sente mais confortável, não é? E é uma proposta de uma roupa também para uma mãe, para um altar, muito elegante. Muito bacana. É. Isso ali. Oh! Olha, isso é um azul o quê? Real? É, olha, é um azul. Um azul pavão, não é? É. Azul pavão é azul real, é o mesmo. É. Você sabe das coisas. Bacana isso aí. É. Ai, que trabalhão que deu isso pra fazer. Olha. É um godê imenso e todo trabalhado com essas tiras, formando esse desenho lindo, todo em diagonal. Isso dá mesmo um trabalho insano, porque são recortados e depois costurados um a um. E por cima, essa pelerine, que é a grande tendência. Sempre quem gosta de manga é um conforto a mais. E, ao mesmo tempo, ele é jovem, ele é bonito. E você viu que, como ele não tem nada, dá para você jogar um belo colar, dá um efeito muito bonito. E os arranjos de cabeça hoje também estão muito bonitos. E o que acontece com essa roupa? Se a pessoa eventualmente quiser, levanta a manguinha, transforma o modelo, sabia? Pois é. Está muito legal. É, ele é bonito. Agora é a Carol? É. É a Carol, olha, onde você vai? A televisão? Carol de preto. Ela está muito linda. Um preto nada básico. Nada básico. Nada básico. Outra proposta que disfarça, você vê uma menina um pouquinho mais cheinha, está perfeita com essa roupa, essa roupa emagrece. Esse trabalho, olha o decote, que maravilha. Muito interessante. E o trabalho, essa parte subindo, formando quase que nem um colarzinho, todo bordado. E essas mangas agora, também imitando umas pelerinas, veja como é interessante, fica lindo. Ela está coberta e ao mesmo tempo está livre, o braço está livre, né? As costas também são lindas, com bordado. É, eu vi, muito legal. Essa roupa legal. É muito interessante. Eu também achei. E o preto, que agora não tem mais problema com o preto. Até altar tem gente pondo preto, sabia? Acabou aquele preconceito, aquele tabu.
Tudo pode agora. Minha mãe, no meu casamento, foi de preto. Que maravilha! Ela, então, ela é das minhas. Era das minhas. Agora, minha amiga querida, olha ela aí, ó. Deusa! Você tá bem, meu amor? Deusa, sempre impecável, como você diz. Essa roupa, ela é uma musseline. Observe... Agora que eu tô vendo, tem umas penas. Você mandou tingir isso? Não, isso já vem com tecido, já é tinturado e vem todo já pronto. E observe que são penas de pavão, lindas, maravilhosas, a nuance das cores, tem o turquesa indo para um roxo, você observa que e depois agora fica marinho, é muito bonita. Legal. Essa parte de cima, o desenho, esse drapeado na cintura, é uma roupa também única, super diferente, que se presta também diferente até para um altar, uma mãe, por que não? É jovem e tem todo esse diferencial desse decote, olha que lindo. Decote nas costas está vindo também assim com muita, muita força. Arrasou. Dani! Ah, Dani, aí, olha que bonita a roupa da Dani também. Ah, bom, isso é o que as meninas adoram, né? Um preto, a fenda, que é maravilhosa. Cintura essa alta. Essa terminação é com esse branco isso. E é uma zibeline também, o detalhe em branco. O grande tecido, é. Menina, adoro. E você vê que ele modela o corpo, o decote vê que alonga. Ele é uma roupa muito diferente. Tá vendo esse decote? Se eventualmente a pessoa quiser, a gente dá uma fechadinha. É um, uma frente única. Frente única. Não dá fechadinha não, tá bom demais. Mas sabe, tem noivo, tem marido, tem a gente... Não briga. Não. Não briga. O que é bonito tem que ser mostrado. Você pensou uma formanda com uma roupa dessa? Espetacular. Fica diferente de todas as formandas, porque é um modelo novo, uma proposta nova. E essa faixa branca, você vê como alonga gostei. A pessoa. Gostei. É, cintura alta, eu gosto muito também. Muito bonita, muito bonita. Andréia! Ah, e aí, meu amor? Nem te vi hoje, né, Andréia? Você tá bem? Que cor... Que cor maravilhosa essa aí. Nossa, esse é um azulzinho céu. É lindo, é jovem. O trabalho dele... Olha esse trabalho, dessa bordure. Olha o que você fez aí. Nossa, você matou a sua bordadeira. Muito lindo, muito lindo. Isso fotografa bem de qualquer ângulo. Olha. E uma mãe no altar com essa roupa, nossa, vai dar o que falar. Concorre até com a noiva de tão não bonita, não é? É verdade? Tudo que é decote, tudo que alonga a mulher fica feminina, fica chique. Eu gostei, e depois essa caidinha no ombro, dando uma disfarçadinha, dá a impressão que é uma manguinha. Tudo isso ajuda a dar confiança, sabe? Porque a pessoa tem que vestir uma roupa e se sentir confiante. Claro, eu claro. Digo. E a gente trabalha do 38 ao 54 e pomos manga, tiramos manga, abre decote, fecha decote. Sabe aquela história que eu sempre tenho que repetir, né? Sei. Então repete agora o que a Márcia está usando. Que... A Márcia está usando uma, olha esse decote atrás, cheio de tiras, olha. Veio a musseline, veio bem hoje aqui. Veio bem. É um tecido que eu amo. E o forro claro, que dá todo esse diferencial e reflete o desenho do bordado. É interessante porque o bordado sobressai, na verdade, não é? Ficou assim um cinza, né? Um grafite. É, e ele é marinho. Você vê que interessante. Essas costas são de arrasar. Essas tirinhas são muito essas tirinhas, bonitas. E o trabalho, o bordado dele, você viu que delicadeza, o desenho. Eu admiro o desenho que eles criam, não é? Você sabe, é claro que a Márcia tem um corpinho maravilhoso. Claro. Mas as suas bordadeiras são artistas. Graças a Deus, são competentes. São artistas, muito viu? Obrigada. Vem cá. Vanessa! Ô, minha pequenina, como é que você tá, Vanessa? Nossa, essa roupa também, ela cai de glória. É um bege, você vê que ele vai meio que nude, todo trabalhado, embordado nessa cor de marsala, que é a moda, e o desenho desse bordado, esses arabescos estão muito interessantes. E o que tem mais? Eu sempre digo que a roupa, a mulher tem que estar bonita de frente, de costas e de lateral.
tem que estar em todos os ângulos, eu sempre primo isso. E sabe outra coisa que eu digo? O cliente não pode deixar de provar, o que menos gosta na mão é o que fica lindo no corpo. Sem dúvida. São coisas que eu repito na loja, porque as pessoas, esse eu não gosto, e veste e fica perfeito. Essa roupa, então, não tenho o que falar. Vanessa, olha a maravilha. Demorou muito para trocar? Não, um segundo, ela estava aqui é agora. Ela é rápida. Olha aí, que coisa, muito e elas bacana. Elas têm uma assessoria boa da Camila, da tiazinha lá atrás, né, que sempre ajuda. Mônica também. A rapidez que vocês trocam de roupa, impressionante. Olha, essa roupa é importante, hein? É muito importante. Essa é importante. É um Fendi, a cor que também fica bem em qualquer tom de pele. O trabalho muito delicado, todo bordado no mesmo tom, isso também é importante porque dá uma uniformidade, né? Exatamente. A manga, que toda mulher gosta, esse também uma mãe de noiva, noivo, o que for, é perfeito. O decote maravilhoso, você vê o trabalho, o desenho dele. Então é uma roupa, e outra, uma roupa dessa, você pode guardá-la e daqui uns anos usá-la, porque não passa de moda. Sem dúvida. A nossa roupa a gente prima por isso, sabe? A pessoa não tem que usar uma vez e guardar, tem que usar. Também acho, também acho. Eu gosto muito disso. Meu Deus do céu! Vem cá comigo agora, Jane. Obrigada. Nossa! Que coisa boa! Eu só avisar você o seguinte, se você quiser estar... de pertinho com essa coleção que a Janete trouxe pra gente, você vai ter que ir a Gaspar Soares 314 no Jardim São Paulo. Exatamente. Ou se você quiser, você vai ligar para 2976-6148. Ou se você quiser também, www.janetemodas.com.br. Exatamente. Fala, amor. Então, eu tenho que agradecer a make da Flávia Schilotti. Sim. O hair Luciano Almeida. Tá ali, o Lu tá ali. Os arranjos de cabelo da Mariana Ribeiro. Sim. E eu tenho uma solicitação para você dar um beijo para as minhas amiguinhas. Vera Helena, Maria Edviges e Maria Helena também. A Maria Helena de Caieiras. De Caieiras. Beijo para vocês três bonitinhas, ó. Um, dois, três. E para você também, amor. Obrigada, obrigada, querido. E obrigada. Quero parabenizar os professores. Sim, pelo dia deles, sim, que eles, sim. Minhas queridinhas clientes, todas professoras. E olha, obrigada pelo carinho que nos recebe. Agradeço a casa, agradeço a Gisele, a Camila, todas as meninas. Aí quem agradece sou eu. Porque, ó, olha que coisa. Isso é um colírio. Fala a verdade. Obrigado, amor meu. E um beijo para minha netinha, Flavinha, que eu tenho que mandar. Ela é uma queridinha. Obrigado, amor meu. Obrigada a você. Beijo. Obrigada. Vocês fiquem aí que depois eu vou beijar todo mundo, né?